comebackinde. Não pode encostar o ombro na cara. Quem não aguentar baixo, eu não quero que ninguém se machuque. O braço fica doendo depois, eu vou logo avisar. O braço fica doendo. Bora que a gente vai fazer o quebra-panela agora. Minha tá descendo. Só que bom. Vamos lá, quem leva? Quem leva? Ei, Damião, um abaixo. Só pra você. São dois. Vamos ver. Gabriel, não mexe nesse jeito. Cadê? Aí! Vou ver na linha. Já era ele. Eita, baixou. Dobrou o braço. Eu falei com o pai. Vai, vai. Ei, estica o braço. Vai ser o último aqui. Vai ser o último. Toda vitória é sua. Esse aqui dobrou. Bora, vai ser um dos dois. Todos os dois já dobrou já. Estica pela última vez. Gabriel, tu vai sair. Tu não tá aguentando, não. Peraí. Vamos, os dois também tá, não. Bico do ao bico do outro. Estica o braço. O outro vai perder. Fica. Vamos ver quem leva esses cinco pratos. Fernandinho, eu acho que já tá com a cara. Não fica bem. Já tá doendo. Dói demais. Oxê, Fernando, já tá. É foto ou vídeo? Vídeo. Que os deuses do rock me protejam. Amém. Tem mano, velho. Tá começando a tremer. Bora, Daniel. Beleza? Levanta, Fernando. Luciana chega, tá chorando. Pode ficar assim, não. Vai ter que sair, viu? Mãe, levanta, pode levantar. Ai, quer sair? Pode levantar a bola, né? Foi. Liberou. Saiu. Saiu, Joana. Ó, tem quatro, hein? Tem quatro. Já era, Fernando. Fernando já era. Vem 10 real. Vem 10 real. Pra pagar o frete. Levantem pela última vez. Quem baixar, sai. Levantem pela última vez. Pela última vez. Quem baixar, sai. Quem baixar, vai sair. Baixou. Vamos dar pra tua mãe, Fernando. Fernando saiu. Olha o baixo dele, não desaprazer. Já baixou. Baixou demais. Mas valeu. Solta, Rinaldo. Valeu, porque você baixou demais. Vem, Derreal. Solta, Rinaldo. Ele já tá na linha. Aqui já não vale mais. Pega, Luciano.
Vai, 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 Vai,